E aí, rapaziada, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, galera. E hoje vou mostrar para vocês esse achadinho aqui, ó. De cara eu já vou botar o selão aí de achado, gente, porque é um verdadeiro achado. Vou mostrar esse torninho, todos os detalhes deles aí para vocês verem, ó. Ele é um torninho holandês. Olha só para isso. Gente, olha o detalhe dessa máquina. As plaquetinhas aí da Holanda. Eu não consegui identificar o ano de fabricação dele, tá? Não sei se tem alguma plaquetinha. Eu vou ver se eu consigo alguma coisa na internet, porque eu não consegui identificar. Só tem essa aqui, ó, né? Provavelmente parece que é o número de série, alguma coisa assim, tá? As alavanquinhas aqui do das duas velocidades, né? Isso aqui é para você aumentar a velocidade do motor. Galera, eu tô até sem palavra para mostrar esse torninho para vocês, que eu gostei demais. Ele é um bolo de ferro aqui, gente, um bolo de ferro mesmo. A bancada dele, ó, é uma bancada conjunta, não é desmembrada aqui, ó, não sai. Então, provavelmente ele deve pesar muito. Vê se eu consigo abrir essa tampa. Aqui, ó. Eita, aqui é a parte do motor. Eita, nós, olha o motor do bicho, gente. É muito bruto o motor, galera. É brutão demais. E ainda tem uma polia escalonada. Olha a correia, o jeito que é. Será que essa correia é original dele? Galera, nunca vi uma correia dessa. Parece uma corrente. Será que é original? Será que em cima tem as mesmas escalonadas também? Vou enfiar a mão aqui pra eu ver se tem. Eita, em cima é escalonada também, galera. Em cima tem uma polia escalonada. Olha só o jeito que já aconteceu comigo aqui. Eu acho que pra abrir, pra trocar aqui, tem que soltar esses parafusos, ó, pra ter acesso à outra polia escalonada aqui. Então, é uma polia escalonada e tem ainda essa questão da velocidade. Eu não sei se ali aumenta também, porque não tem identificação. O aqui é para direita e esquerda e o desdobro, né? Que ele tem desdobro também. Eu vou mostrar as plaquetinhas e a gente vai conseguir entender. Do lado de cá tem umas plaquetinhas, vamos ver se a gente consegue entender aquelas alavancas, tá? Meu, que motor bruto! Olha! E aqui, o que será? Ah, aqui é só uma bancadinha, né? Ó, provavelmente tinha a serramentinha aqui. Aqui é só para guardar as coisas. Galera, olha só isso. A base. Que brutalidade. Bom, mostramos a base. Agora vamos tocar aqui para cima. A parte do cabeçote dele. Tem aqui, como eu já falei, né? Posição A e B. Pra gente entender essas alavancas, eu acredito que aqui já... Vamos ver se dá. Não, aqui também não tem nenhuma leitura, não. Aqui é os pontos de lubrificação, ó. Todos os pontos de lubrificação. E é tudo holandês aí. Eu não sei ler essas coisas, não, gente. Aqui é a questão de avanço, né? As engrenagens, ó. A, B, C e D. Eu acredito que é. Bom, tem que parar com calma. A gente está analisando essa tabela aqui. Eu acredito que é de velocidade, módulo, não sei, gente, porque aqui é o dos avanços, né? Vamos ver se tem avanço em milímetro e avanço em polegada. Aqui é em polegada, número de fios por polegada. É isso mesmo, tá vendo? Número de fios por polegada. E embaixo é em milímetros, ó. Essa tabelinha de baixo é em milímetro. Então, só a quantidade de passo que tem. Aí tem que estar parando para entender, né? Como é o funcionamento dele. É um torninho diferente, as tabelas é diferente. Aqui é as velocidades, ó. Aqui que tá as velocidades. 3, 2, 1, 3, 2, 1. Não sei se tá faltando numeração aqui. Bom. Aqui é... para fazer rosca direita e esquerda, essa alavanca. E eu acho que aqui é o desdobro, ó. Aqui engata o desdobro, ó. É isso mesmo, ó. Fica mais duro, ó. Fica mais pesado. Aqui é o desdobro. Aqui desengata o desdobro. E aqui é velocidade também, ó.
Acho que o desdobro é aqui, ó. Esse é o desdobro. E aqui é a velocidade comum. Eu não posso ligar ele com o desdobro ligado. Com o desdobro engatado, senão trava tudo lá dentro. Vou deixar aqui assim. Bom, aqui já foi. Tem umas instruções aqui, ó, que eu não consigo entender. Tem todos os pontos de lubrificação, galera. Tá? Colocar óleo, essas coisas. A plaquetinha dele provavelmente pega uns 250 milímetros aqui. Eu não cheguei a medir, mas é isso aí. Olha só a forma de encaixar a placa. Muito boa. É, vamos ver por aqui. O barramento tá bom, gente. Ó, o barramento só tá sujo, mas tá bom. Isso aqui eu acho que parece um topzinho, isso aqui. Aqui tem essa alavanquinha. Eu acredito que uma é pra rosca e o outro pra avanço longitudinal. Olha só, gente. Olha que coisinha mais linda, meu. O barramento é largo, galera, ó. Deve dar uns 25 milímetros aqui, ó. Por aí. O barramento é largo daqui aqui, ó. 25 milímetros? Não, 25 centímetros. Que legal, gente. Um detalhe dessa máquina é aqui, ó. Anelzinho graduado. Nos três tem aqui anel graduado. Aqui e aqui também, ó. No carrinho longitudinal. Geralmente não tem graduação nesse aqui. E a cada um pontinho desse são 2 décimos. Tá vendo? Cada pontinho desse anda 2 décimos. O fuso bom. Meu, que achado. Esse é um verdadeiro achado, esse torninho, gente. Tô fazendo um vídeo especial aqui só dele, porque eu falei, não, isso aqui eu não posso deixar de mostrar aqui não, galera. Gostei demais desse torninho. Ó, bem macinho aqui, gente, ó. Olha que legal. Meu, que top. Aqui também tá inteiro, meu. Tudo sem palavra pra descrever, viu? Mostrando esse torninho pra vocês. O fuso tá bom. O fuso, ó. O fuso tá impecável. E um detalhe desse torninho, gente, por ser de bancada, é o seguinte. A maioria não tem a vara assim de acionamento, né? Pra ligar. E esse tem. Ó, vou até ligar ele pra vocês. Deixa eu ver aqui se já tá ligado. Tá ligado ali, ó. Deixa eu ver aqui. Acho que já tá ligado aqui. Isso aqui deve ser de algum botão também. Ah, aqui é da água. Botãozinho da água. Vamos ver se tá ligado aqui. Olha que top. Ó. Gente, ó o barulho dessa máquina. Cadê o barulho da máquina, galera? Vamos dar reversão pra ver. Esperar parar. Ó. Meu, que... Não dá pra ver barulho, gente. Gente do céu. Meu, olha pra esse detalhe. Olha, olha lá atrás, ó. Olha a bombinha lá, bombeando, ó. Tá vendo? Não sei se vocês estão percebendo, ó. Fica o óleo aqui. Tá? Tem um óleo e tem uma bombinha ali, ó. Tá vendo? E tá jogando óleo nas engrenagens, ó. Constante. É porque tá vazio aqui, ó. Tem que jogar mais óleo. Mas, ó, lubrificação constante nas engrenagens. Eu vou até ver se tem mais óleo aí pra jogar aqui, pra gente ver trabalhando certinho. Meu, que luxo. Que torninho luxo. E um detalhe, ó. Ó o freio dele, ó. Reversão, ó. Presta atenção, ó. Ó. Você pode ir de uma vez, ó. Ele não vai, ele não dá aquele tranco, ó. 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 Tá vendo? Galera, que luxo. Agora vamos ver o movimento dos carrinhos. Bom, antes de ver o movimento do carrinho, ele trabalhando, vou mostrar agora o mangote aqui, o contraponto, né? Olha só o detalhe. Ele saiu tudo pra fora aqui. Tá? Agora eu vou jogar ele lá pra frente, ó. Olha como que ele é. Olha como é. Opa, aqui tá. Tem que só fazer esse detalhinho aqui, ó, que tá escapando. Mas isso é de menos. Ó. Olha só. Olha só como que ele é. Ele sai direto, gente. Meu, que luxo. E tem um detalhe, ó. Tem uma graduação aqui, ó. Aqui tem uma graduação, tá vendo? Tem um zeramento e tem a graduação.
o carrinho, ó. O carrinho é travado por essa alavanca. Tá vendo? Travou. E aqui solta. Ele tá com a lunetinha. Olha essa luneta, gente. O jeito que é engatado, ó. Que é colocado. É por aqui, ó. Ó, você bota nessa lateral, ó. Meu, que luneta de arrasto bruta, meu. Que top. Aí aqui é a luneta de 3 bicos. Tá vendo? Torneio tá completinho, gente. Aqui, galera, olha só essa brutalidade, a grossura da chapa. Aqui é outra coisa que eu vou falar pra vocês. Vamos ver aqui que tem. Olha só. Aqui é a parte lá de baixo dele, que vai o motor. Tudo certinho. É, olha a tampa, gente. A grossura dessa tampa. Só pra vocês verem a qualidade do bicho. Meu, esse é um achado. Uma parte do meio aqui, ó. Tudo bem feito. Vamos ligar ele aqui. É, pra gente ver trabalhando com o avanço ligado. Vamos lá. Ó. Cadê o barulho do bicho, gente? Que torninho top. Ó, vou ligar aqui. Ó. Que legal mesmo. Não faz barulho, galera. Torninho não faz barulho. Aí aqui, ó, pra você ligar aqui, é aqui, ó. É só subir essa alavanca. Ligar o automático no carrinho superior. Ah, se você quiser facear de fora pra dentro, aí você mexe nessa aqui. Deixa eu ver se é nessa. Ah, não, não é nessa não. Essa aqui é a velocidade normal. É essa aqui, ó. Ó. Tá vendo? Aqui ele vai facear pro outro lado. Tá? Aqui é neutro. Se você fizer aqui, ele não engata nada. O fuso para, ó. Tá vendo? Então, vamos deixar nessa de cima. Por quê? Porque eu quero mostrar pra vocês agora a rosca. Pra vocês verem que o detalhe dele, como ele é bem esquematizado. Aqui é o passo de avanço longitudinal. Avanço em milímetro. Aí você para ele. E aqui é o de rosca. Essa alavanca é rosca, ó. Ó. Pode ver que vai mais rápido, ó. Tá vendo? Fazendo rosca. Assim que é da reversão, ó. Aí volta. Tá vendo? Aqui é o passo de rosca nessa alavanca. Ó. Meu, que luxo. Então a pegada dele, gente, é firme a pegada desse torninho. Ele é um torninho de bancada, mas eu vou falar pra vocês. A pegada dele é firme. Eu gostei demais desse torninho. Se ele desse pra me colocar lá em casa, lá no lugar do meu Rio Sulense, assim, o peso dele, a estrutura, porque lá em cima, lá eu trabalho na laje lá em casa, né? Aí eu acho muito peso, mas eu fiquei namorando esse torninho, gente. Tanto é que eu fiz a questão de fazer um vídeo só dele pra deixar registrado, porque, meu, é um verdadeiro achado. Que torninho top. Tô maravilhado com essa máquina, gente. Tô maravilhado mesmo. Eu acredito, depois eu vou pesquisar sobre ele, né? É, esses números de série aqui, ó. Pra gente ver certinho, ó. O óleo. Meu, sem palavras. Sem palavras pra descrever a emoção que eu tô sentindo de poder registrar um achado desse aqui, ó. Deixar registrado aqui no canal. É muito gratificante, né? Às vezes a gente não pode ter um desse. Mas só de ver assim já é top. Sem palavras mesmo. Gostei demais. Olha. Gente do céu. Aqui, ó, é bem largo o carrinho, ó. O carrinho é bem largo. É uma saia assim, um avental que chama, né? Bem robusto mesmo. Olha aqui. Meu, que da hora. Bom, a luminária, olha a luminária, gente, originalzinha. A luminária é diferente, ó. Ó, você regula. Cê, aqui é pra girar. E aqui você consegue regular ela. Caraca, ó. Meu, sem palavras. Sem palavras mesmo, gente.
Espero que vocês tenham gostado tanto quanto eu desse bichinho aí, ó. Meu, sem palavras. Galera, que torninho mais lindo, gente. Que torninho mais lindo. Esse é um verdadeiro achado. Muito top, um torninho holandês. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu gostei demais porque é muito gratificante, de coração mesmo, de verdade. Quando eu vejo uma máquina assim, eu fico maravilhado, porque é uma coisa bem diferente, né? Você vê a robustez do bicho. Vocês veem a robustez, é muito top. Então, só peço a vocês que compartilhem esse vídeo com quem gosta também, igual nós, tá? Deixa o like para fortalecer e comenta aqui embaixo se você gostou, tá bom? Forte abraço a todos e até a próxima.